Mas eu já cansei de tobogã por hoje. É isso aí, miga. Vamos relaxar na piscina. Só deixa eu passar um protetor antes. Vai lá, então. Eu espero até você voltar, miga linda. Não é pra lá que fica o protetor, mas é pra lá que fica a encrenca. Hora de lavar o cabelo, mortrança. Ah, isso que é cabelo rebelde, né não? Vai ver só o rebelde. Ah, vamos tentar redirecionar. Frida! Ben, o que você fez? O enxurrado é o melhor. Tá legal. Chega de estragar o parque hoje. Hã? Peraí, não fui eu. Foi ela. Gwen, fala pra eles. Você conhece essa ameaça juvenil? Olha, eu acho que não. Gwen? Por quê? Olha, desculpa pelo meu primo, Frida. Relaxa, amiga. Não é culpa sua seu primo ser um bobão. Família, a gente não escolhe. Hã? Gwen? Cadeia do esguicho. Eu já pedi desculpa. Quantas vezes eu vou ter que repetir? 96. O que foi que entregou? Ah, é, tentáculos. Debaixo da touca. Viu? Ninguém usa touca se não for atleta olímpico ou tiver 85 anos. Me desculpe por não defender você. Eu devia confiar em você. Você é meu primo. Primos? Primos. Tá bom. Como é que eu tiro você daí? Tá bom. Vem logo! Anda, Gwen! É tarde demais! Eu já fiz os canos do parque sobrecarregarem com a pressão da água! A força vai destruir o parque! Não! E 60 segundos vai ser o suficiente para dizimar a cidade inteira! Gwen! Pode deixar! Pessoal, pra fora do parque! Todo mundo correndo! Não vai não! Oi, minha linda! Para! Peraí! Esse é o nosso aperto de mão! Ai! Cuidado, Ben! Cuidado, Ben! Errou o esquentadinho! Vai ter que se esforçar mais! Continua, Ben! Fora! Eu não sou a única que não gosta de água. Eita! Por que eu escolhi um cara de fogo num parque aquático? Vou ter que jogar a bola de fogo gigante. Gwen, libera o jato. Aproveita a água e passa um condicionador. Ai, ainda não acabou! Calma aí, o quê? Ah, Ben? Espera. Verdade, a pressão! Peraí que lá vem a piadinha. Ben, não. Ben! Isso é que é cabelo do mal.